Nós vamos agora ver um assunto que vocês têm dificuldade para assimilar. Então vamos bem devagar. Reta numérica. O que é reta numérica? Uma reta que tem números. E é claro que a distância desse para esse tem que ser a mesma distância desse para esse. Não é não? Agora presta atenção numa coisa aqui. Quando eu estou falando de números naturais, número sem vírgula, essa reta para vocês é tranquila. Por quê? Porque você tem um 1, depois o 2, depois o 3, depois o 4. O problema é quando nós começamos a colocar números decimais na reta. E os números decimais, eles podem ter o quê? Décimos, centésimos ou milésimos. Vamos primeiro aqui no décimo? Presta atenção. Se eu quero saber onde está o número 2, você consegue. Onde que está o número 2? Então eu venho aqui e coloco um ponto aqui do número 2. Isso é difícil? Mas, se eu quiser saber um número decimal, exemplo, 2,4. Aí o bicho pega. Aí é o cão chupando mariola. É o cão chupando manga, cadê? Né? O bicho comendo a mariola. Tá. Então vamos lá, ó. Primeira coisa que você tem que ver é o seguinte: quantos inteiros que tem ali? 2. Então eu estou no. Eu tenho que ir pra onde? Tenho que ir pro 2, mas eu não paro aqui. Eu tenho que continuar, mas atenção, eu não vou para o 3, porque eu quero 2 inteiros. Na verdade, eu quero 2 inteiros e mais um tantinho. E onde que você sabe que você vai parar aqui? Eu estou aqui, eu paro aqui, eu paro aqui, onde que eu paro? Por isso, a partir de agora, a sua reta numérica vai receber novas divisões. É legal, Doé? Vamos lá. Se liga no que eu vou fazer aqui. Entre o 2 e o 3, você vai fazer 10 divisões. Vamos fazer as 10 divisões? Posso fazer? Não sei se vai ficar certinho, não, mas vamos tentar, ó. Vê se deu 10 divisões. E olha só, não conta pelo pelinho aqui não, tá vendo? Se você for contar, você erra, ó, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não conta por isso não. Conta pela divisão que ele pula. Olha só, aqui não tem uma? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viu? Eu cortei esse pedaço em 10 partes. Fechou? E aí fica fácil. Por quê? Porque aqui você não tem 2 inteiros. Então aqui você vai ter o 2,1. E aqui? 2,2. E aqui? 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 2,7, 2,8, 2,9, 2,10. Que 2,10, rapaz? 3. Gente, depois do 2,9 não é 2,10. Sabe por quê? Porque zero à direita da vírgula nós já vimos. Ele corta, ele volta para 2,1, bobinho. Não tem 2,10. Depois do 2,9 ele pula para quê? Para 3. É ou não é? Então, senhores, se liga aqui. Onde que está o 2,4? 2,1, 2,2, 3,4. Aquele aqui, ó. É legal ou não é? Agora, senhores, eu gostaria que vocês me dissessem em que parte da reta está o número 1,7. O que que você vai ter que fazer de novo? Exato, os pelinhos. Só que você tem que entender o seguinte, olha só, aqui não tem 10 divisões? Se você não quiser contar 10 divisões, é só contar 9 pelinhos, certo? É um a menos. Aqui você tem 10 divisões,
porém você só tem 9 tracinhos. Então veja bem, vê se eu poderia fazer assim, senhores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ixi, deu errado aquele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ficou feio ou não ficou? Tá dois, coisa horrorosa? Então vamos lá, hein? Vê se eu posso fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá, ficou um desenho feio, mas tudo bem. Será que eu preciso ficar colocando um número aqui embaixo para demorar pra caramba? É só eu contar na cabeça, pode ser? Qual é 1,7? 1, 1,1, 1,2, 1,3, 1,4, 1,5, 1,6, 1,7. Então diga que esse é 1,7 e coloca o ponto aqui. Claro que tem gente que é tão malandro, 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 que ao invés de contar até o 7, ele vai do 2 e ele volta. 1,9, 1,8, 1,7. Vai mais rápido, né, bobinho ele? Então, senhores, alguma dúvida aí? Agora, vamos lá, vê se você lembra quando for centésimo. Aí é o cancho por manga. Sabe por quê? Porque aqui não tem 1, 2 ou 3. Mas e se eu quiser o número 2,43? Agora você está falando de uma reta que tem centésimos. Calma lá. Primeiro você tem que fazer o que aqui? Separar em 10 partes, colocando 9 tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deu 10 ou não deu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Agora presta atenção que você vai fazer. É, olha só, você não tem dois inteiros? Gente, então você vai andar para o dois inteiro. Tudo bem? Você não tem quatro décimos? Então você vai andar para o quatro décimos. Você concorda que esse cara aqui é o 2,4? Não, esse aqui não, né? Você concorda que esse cara aqui é o 2,4? 2,1, 2,2, 2,3, 2,4. É ou não é? Só que tem um problema. Eu não quero só o 2,4. Eu quero esse 3 também. Então, o pior vai acontecer agora, gente. Sabe o que você vai ter que fazer? Você está vendo entre esse 2,4 e esse 2,5? Você vai ter que fazer outra divisão aqui dentro. Colocar mais 10 ali. Aqui, posso dar um zoom nisso aqui para você entender melhor? Pode ou não pode? Aqui está o 2, aqui está o 3. Eu primeiro faço 10 divisões, faço ou não faço? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certo, gente? Aqui não é 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 2,7, 2,8, 2,93. É ou não é? Só que eu não quero 2,2, eu quero 2,43. Ou seja, você vai vir para o 2, do 2 vai pular para o 2,4 e agora você vai procurar o terceiro, meu filho. Você não está aqui no 2,4? Você vai ter que procurar. Não vê o 43, não, senão você vai querer fazer 43 traços aqui. Então, olha só, no 2,4 você vai fazer o quê? Cortar mais uma vez em 10 partes. Ou seja, colocar 9 tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sim ou não? Então, aqui não é o 2. Aqui não é o 2,4. Agora eu vou para o 2,4 e o 3. Vamos ver o 3 aqui, ó, ó, ó. 1, 2, 3. Esse aqui é o 2,4 décimos e 3 centésimos, ou seja, 2,43 centésimos. Lembraram? Isso é difícil? É, eu poderia te falar o seguinte, e se eu quisesse milésimo? Aí o bicho pega. Sabe por quê? Você tá vendo entre esse e esse? Ia ter que aumentar para cortar mais em 10. Mas vamos, por enquanto, parar aqui. Vamos parar só no centésimo? Sim. Senhores, chegamos ao fim, então,
da sétima revisão. Até aqui. Tá fácil ou não tá? Lembraram as sete? Sim. Então agora nós vamos fazer uma bateria de exercícios. Vamos lá.